Esse é o meu mano Elon César. E aê, Pereira Detona Funk. Cê é louco, hein, cachorreira? Tá vindo igual o arsenal do Hitler mesmo. E aê, Pereira Detona Funk. Cê é louco, hein, cachorreira? Tá vindo igual o arsenal do Hitler mesmo. E aê, Pereira Detona Funk. Cê é louco, hein, cachorreira? Tá vindo igual o arsenal do Hitler mesmo, hein, cachorro?